tudo em um bloco. Porém, eu não tô sozinho. Eu tô com mais dois elementais. Pois é, eu sou o elemental de fogo. Eu sou o elemental do raio. E eu sou do gelo, vulgo melhor elemental. E você deve estar se perguntando, o que a gente tá fazendo todo mundo preso em um bloco? Muito tempo atrás existiam três elementais que se odiavam muito. Elemental de fogo, elemental de gelo e o elemental de trovão. Eles guerrearam tanto que acabaram com todo mundo. E agora, tá todo mundo preso em apenas um bloco. Foi a única coisa que sobrou. Peraí. A gente também tá com os poderes mais fracos. Ai, não. Será que eu vou conseguir sobreviver com esses dois manés elementais? Assista até o final. Não. Eu não tô acreditando. O mundo foi apagado de novo. Peraí. Eu não devia ter usado meus poderes mais fortes dessa vez. Tá de brincadeira. Sobrou apenas um bloco e eu vou ter que dividir com o mané do Sandega de Gelo e o Jumbra de Raio. É o fim do mundo, cara. Eu realmente não tô acreditando nisso. Ai, foi tudo culpa de vocês. Eu ia dominar o mundo com os poderes de gelo e vocês me atrapalharam. O quê? Você ia dominar o mundo? Você é um fracote. E agora eu vou ter que ficar preso com vocês. Ah, não. Eu prefiro morrer. Jumbra? Que bom! Ai, menos um. Agora vai com ele. Pois é, nós temos que sobreviver 100 dias. Temos que reconstruir o mundo tudo de novo. Ah, não, não acredito que não dá nem pra me jogar. Ai, ferrou. Galera, pera aí. Como vocês estão vendo, sobrou apenas um bloco. Isso significa que a gente tem que sobreviver aqui por 100 dias pra tudo voltar ao normal. E sabe do melhor? Eu não vou perder meu tempo e vou começar a construir o meu reino de fogo tudo de novo. Ah, não, eu vou construir meu reino de trovão muito mais rápido que você e vou dominar tudo isso. Nada disso, o reino de gelo vai ser o melhor. E pare de pegar os blocos que eles são meus. Eu já consegui aqui uns blocos de terra. E eu já vou fazer a minha área. Vocês vão ver. Eu vou fazer um super castelo de fogo e um império de fogo de novo. Sandega, devolve meu baú, seu ladrão. Nada disso, eu peguei ele primeiro. E agora tá tudo comigo, muito obrigado. Quando eu tiver mais império de trovão, você vai ver. Ai, não! Isso aí é muito bom. Eu adoro jogar os outros lá embaixo e ver o Sandega cair. Ô, rapaziada, vocês querem ver um truque incrível? Ah, o quê? Mostra aí. Falei. Eu vou pegar essa minha madeira e colocar ela aqui. E agora, me concentrando muito... Pronto! Eu faço uma fogueira. Agora, a gente pode assar carne. Quer dizer, a gente não, né? Só eu, porque eu sou o único que tem poderes de fogo e eu mereço... Nada disso! Sem fogueiras aqui! Vai, tá ficando calor! Quem quebrou a minha fogueira? Foi o Sandega, não fui eu, não. Ele é de gelo, ele não gosta de fogo. Ai, eu usei todo o restinho do meu poder que eu tinha pra fazer isso, seus chatos. Ai, deixa eu continuar quebrando aqui e conseguir mais blocos. Ai, seu bobão! Ah, não, não era aqui. Esse aqui, né? Droga, eu não posso perder tempo com esses elementais chatos. Eu tenho que aproveitar que ainda eles não têm muitos poderes. Eu já vou começar a fazer minhas primeiras ferramentas, tipo uma bancada de trabalho e os meus itens iniciais. O que eles não sabem é que a cada 10 dias vão nascer monstros elementais aqui. Então eu tenho que me cuidar pra subir meus poderes e ficar mais forte. Ai, eu consegui algo muito legal nesse baú. Olha só, eu tenho um balde de água e eu posso usar pra apagar o fogo do Xing Lao. Ai, ai, você sabe que isso aí pode me matar, Sandega? Tira essa água daqui, senão eu te derreto, mané. Ai, cabeça de gelo chato. Ai, enquanto esses bobões ficam brincando ali, eu vou expandir minha base e controlar todo mundo. Ah, tá evoluindo aqui, galera, olha só. Isso, isso. Toda vez que a Bedrock evolui, a gente ganha blocos melhores. Ah, eu achei que ia vir lava. Pera, galera, a gente tem que bater muito mais aqui. Essas partículas de fogo estão me atrapalhando. O que vocês acham da gente definir qual lado é qual aí? O meu vai ser esse. Eu vou fazer o meu império de fogo aqui. Vai ter guardas de fogo, castelo de fogo e tudo do melhor. Ah, o meu reino do raio vai ser aqui e vai ser o melhor. E o meu vai ser aqui. Vai ter tudo de bom. O reino do gelo. Ah, um porco. Esse porco é meu. Eu que catei. Vem cá, bisteca. Fica aí no cantinho com o papai. O quê? Ele tem um porco? Ah, não. Eu quero um porco também. Vem cá, Jumbra. Vem cá. Sandega, se você dá mais um passo, eu acabo com você. Eu não ligo. Esse porco vai ser meu. Toma. Ai, que é isso, não? Tá pegando fogo. Ai, meu porco virou um bicho. Mata.
Ai, que engraçado. Ai, eu odeio. Não podia ficar preso com mais ninguém. Tinha que acontecer com esses três bobão. Ai, eu odeio elementais, velho. O que eu fiz pra merecer isso? Você é um elemental, seu bobão. Quer saber? Como eu não sou bobo, eu vou fazer minha fogueira de novo. Aqui, botei uma lenha e agora... Boa! Ô, Jumbra, é o seguinte. Vamos fazer uma parceria. Se você me der seus animais, eu asso eles aqui na minha fogueira pra gente. Você tem coragem de assar essa coisinha fofa? Olha o rostinho da Jurema. Ai, você tem razão. Eu não tenho coragem não, Jumbra. Ai, mas queima ela aí que eu tô ficando com fome. Ai, tá bom, bobão. Ai, galera, eu tô na desvantagem. Porque o elemento trovão e o elemento de fogo são elementos quentes. E eles vão ficar contra mim. Então eu preciso fazer de tudo pra vencer desses dois manezões. Ô, galera, enquanto vocês estão aí sendo idiotas, eu fiz um cercado pra botar animais. Agora eu posso ter uma fazenda. Olha só, eu venho aqui, ó, roubo do Sandeg e boto pra lá. Peraí, esse aí é o meu porco. Por que que tu pegou? Não, é porque ele precisava de um... Sai daqui! Sai daqui! Não. Ai, que saco, eles estão roubando. Eu caí! Ô, pessoal, alguém tá com madeira pra plantar aí? Porque ninguém plantou nenhuma árvore. Ô, bobão, como que eu vou plantar madeira, meu filho? Você quis dizer muda? Isso, você entendeu. Ô, Sandega, faz gelo que eu derreto ele. A gente pode fazer água e começar nossas plantações. Vamos fazer um espaço aqui das plantações. Ai, tá bom, eu só vou te ajudar, porque isso vai me favorecer também. Afinal, eu preciso de alimento pra alimentar o meu futuro reino de gelo. Essa vai ser a área da ajuda. Todos nós vamos poder pegar as comidas dessa plantação, já que tá todo mundo se ajudando. O Sandega fez o gelo. Ah, eu vou emprestar a semente. E eu, o calor pra derreter esse gelo todo. Ativar! Agora é só vir aqui e plantar. Boa, aqui no meio vamos botar algumas comidas. Cenouras, esse tipo de coisa. Tá bom, eu gostei dessa área aqui. Mas não vão se acostumar no que quando eu tiver poder eu vou acabar com vocês. Ah, mas por enquanto me ajudem. Porque eu não gosto de fazer trabalho, sabe? Enquanto esses bobões estão pegando blocos, deixa seu like e se inscreve no canal. Pra mim virar o melhor elemental de novo. Time de fogo, comenta aí embaixo pra quem você tá torcendo. Comenta aí embaixo, gelo é melhor. Ih, olha só esses bobões. É claro que o trovão é muito melhor. Olha só, eu tô bonitão. Ai, o problema do trovão é que ele é realmente um elemental muito forte. Porque além de velocidade do raio, ele consegue fazer fogo igual eu. Ou seja, é como se fosse duas coisas em um. Isso, trabalhem, meus escravos, trabalhem. Que escravo o quê? Eu tô pegando tudo pro meu reino aqui. Olha só o que eu vou fazer com o Jumbra, vou trollar ele. Xinguilão, achei que a gente tava se ajudando. Você acabou com a minha base. Ai, você vai ver, Xinguilão, quando eu tiver poder, eu vou acabar com você. Não fui eu não, foi a galinha. Ó, galinha, por que que, quer dizer, ó, velha, que você vai fazer isso com o Jumbra aí, minha filha? Ai, se eu pego você, sua ovelha idiota. Ai, toma essa, sua ovelha idiota. Ai, Jumbra, para. Então, esse foi o nosso primeiro dia em apenas um bloco. A gente já tinha feito algumas plantações e também meio que uma fazenda. O problema é que como a gente não se dava muito bem, a gente sempre destruía tudo. Pronto, eu fiz aqui uma ferramenta de arar terra e agora alguém planta aí, galera. Planta, planta, planta o que dá aí. Vamos plantar uma galinha. Assim vai nascer vários ovos. Ah, isso, nega, é muito burro. Tem que ser batata, cenoura ou qualquer coisa. Eu planto a batata, sai daí. Ai, que chato. Tá bom, então você vai ficar comigo, galinha. Seu nome vai ser... Clotilde. Muito tempo se passou. A gente tá no dia 9 e evoluímos muito a nossa ilha. E é claro que o reino de fogo já tá crescendo e é o melhor daqui. Eu até mudei de blusa de tanto tempo que passou. Aqui é onde a gente pega os nossos blocos. A gente deixou bem no centro pra ficar bem bonitinho. E eu melhorei muito a minha base de fogo. Olha só, ela é feita de magma. E como eu sou o rei de fogo, eu não queimo aqui. Isso é muito legal. E... O que você tá fazendo aqui, ô rei de raio? Nada, eu só fui ver como tá tua casa, ó. Você fez uma garagem? Você nem tem carro. O que que você tá indo, ô babão? Deixa eu ver sua casa, que mó feia, deixa eu ver. Ai, aqui queima! Ai, que casa de doido! Por que você faz uma casa tão quente, seu doente? E essa aqui foram as melhoras que eu fiz, tirando a minha mini fazendinha e minha plantação. Aham, o reino de fogo é o melhor. Ai, olha aquela casinha ali, toda horrorosa. Nossa, a casa do Xinglau tá muito feia, deixa eu ver a do Ju. Meu Deus, a casa dele é de vidro. A minha casa tá muito melhor. Eu também fiz defesas pra ela. É só eu clicar aqui que eu consigo tacar bolas de gelo. Ninguém vai conseguir invadir o meu império. E aqui tá Clotilde. Oi, Clotilde. Olha lá o bobão do Xinglau. Ele tá na ponte. Eu vou tacar uma bola de gelo nele. Toma, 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 toma. Que porcaria é essa, Sandega? Ai, bobão, você não pode chegar muito perto da minha base. Ai, eu odeio esse cara de gelo. Peraí, olha só a base do Jumbra. Agora que eu vi, ele
não melhorou nada, é uma base de vidro. Jumbra, sua base de longe é a mais porcaria daqui, cara. O quê? Ah, você não sabe nada, vocês não têm bom gosto. E também eu não acabei, calma aí, falta o último detalhe, olha só. Ô galera, essa base do Jumbra é muito ruim. Com certeza o império de raio dele vai ser o pior. Ah, é, peraí, eu tô carregando aqui. Hã? Carregando o quê? Hã? Ai, meu Deus! O que é isso? Ai, é minha base muito segura, gostou? Esse é o verdadeiro Império do Raio. Duvido qualquer um de vocês pisar no meu gramado. Ô, Sandega, eu vou sair daqui. Ai, tu me derrubou, seu mané! Não, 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 não. Isso não pode ficar assim. A gente já tá no dia 9 e parece que o império dele está ficando melhor do que o meu. O Jumbra atira raios pra tudo que é lado e o Sandega atira neve. Ai, a base do Jumbra tá muito roubada. Então eu preciso fazer mais uma coisinha. Eu vou fazer um boneco de gelo. Um boneco de neve, na verdade. Bota aqui e aqui. Prontinho. Seu nome vai ser João. Agora quero ver você invadir minha base com o João aqui. Droga, droga. Ele já tem guardas que protegem o seu castelo. Porcaria, porcaria. Pelo menos o Jumbra também não tem nada. Olha o que eu achei, pessoal. Ai, esse é o Bisteca. Dá oi pro Bisteca. Ele achou um leopardo. Não, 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 não. Não é possível. É, nada mais justo o animal mais rápido da Terra pro elemental mais rápido que existe. Ai, vem cá, Bisteca. Porcaria. Não, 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 não. Ele é muito bonito. E eu preciso achar um pet pra mim urgente. Eu não posso perder pra esses manés. Eu não posso de jeito nenhum. E o pior de tudo é que a gente tá no dia 9. Isso significa que amanhã vai vir o primeiro boss elemental pra gente enfrentar. O quê? Mas onde o cachorro? É, não, não vai combinar comigo. Eu sou um elemental do fogo. Precisa vir uma coisa melhor. Ah, Shigilau, nunca vai vir algo de fogo pra você. Você tá doido? Ah, nossa, ah, eu não acredito. Que porcaria é essa? Vem um magma. Um magma de fogo. Ele vai combinar certinho comigo. Vem, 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 meu filho. Cara, isso foi muita sorte. Vem cá, você vai ser o Kleber. Eu já fiz até a sua casinha. Poxa, Sandega, mata aquilo ali, não deixa, ele vai ficar muito forte. Mata, mata, mata. Eu não posso, eu vou derreter se eu chegar perto. Sai, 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 sai de perto. Peguei, peguei, ele é meu, galera. Esse aqui é o Kleber, o meu magma. Eu vou colocar ele aqui na minha casa, ele vai ser meu protetor. Você vai ficar aqui dentro, preso com cerca pra não fugir, tá bom, Kleberzinho? Toda vez que o Kleber dá um salto, você tem que deixar o seu like. Olha só, ele tá saltando muito, então deixa muito like. Agora, todo mundo já tava com a sua base evoluída pro nível 1. O Sandega com sua base de gelo e seu golem de neve. Ai, não! Meu golemzinho, João! O Jumbra com sua base de raio e o seu pet leopardo. E a Clotilde! Não esquece da Clotilde! É, coisinha fofa. E eu com a minha base de magma e o meu pet de magma também, o Kleber. Ô, oh, galera, o dia virou. Isso quer dizer que já é o dia 10. Agora vai vir um boss elemental. O quê? Ah, não, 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 não. Já vai vir o primeiro boss. Será que vai ser um boss, sei lá, de veneno ou algo do tipo? Tomara que seja um de gelo, pra ele ficar no meu time. Então, o primeiro boss apareceu. E o elemental dele era de gelo. Eba, eba! Finalmente, agora eu vou ter um boss muito forte do meu lado. Ô, oh, Babão, você não tá vendo que o boss tá dormindo? E o idiota do seu golem vai acordar ele. João, não é pra bater nele, não. Ele é nosso amigo. Rapaziada, eu tô morrendo de medo. Vamos aproveitar que ele tá dormindo e começar a bater nele. Toma, morre, morre. Não. Ai, ninguém vai bater no golem. Para. Sai. Ele é o meu. Ai, eu caí. Ah, não. Shigilau. Ele acordou. Ô, galera, eu acho que ele vai ser fraquinho. Relai. Ele me congelou. Sai. Não vai pra minha base. Ah, não. Ele me puxou aqui pra baixo. Sandega, o seu golem tá batendo nele. Ele caiu lá embaixo. Eu acho que o seu golem ganhou dele, ô Sandega. Ele caiu lá embaixo. Eu acho que a gente venceu. Boa, boa. Ganhamos, ganhamos. Muito fácil. Teu golem não te fez alguma coisa, Sandega. Ai, o meu cachorrinho novo. Ele caiu lá embaixo. Que barulho é esse? Oh, ele apareceu de novo aqui. Pera, galera. Eu vou soltar o poder de fogo nele. Calma, Shigilau, calma, se concentra. Eita, ai. Toma. Eu soltei o poder de fogo nele, ele tá queimando. Ai, corre. Ele me matou. Pera, ô, Jumbra, a gente precisa de uma estratégia. Você tá vendo que bater nele não tá adiantando nada. A vida dele ainda tá muito grande. Ele é muito forte, ele é muito forte. E se a gente jogar esse bicho lá nos raios da sua casa? Boa, Shigilau, você não é tão burro quanto eu pensei. Então, esse era o nosso plano. Atrair aquele Yeti de gelo até os raios do Jumbra. Era a nossa única chance de vencê-lo. Ai, ele tá vindo, galera. Ai, corre, faz alguma coisa, Jumbra. Vem pro raio, isso. Pra cá, ele tá no raio. Boa,
caiu, será que ele vai reviver? Pera, a vida dele tá diminuindo, a vida dele tá diminuindo! Hã? Eu acho que ele vai morrer, galera! Ai, a gente vai ganhar, a gente vai ganhar! Parabéns! Vocês conseguiram passar por 10 dias! Nossa, eu não acredito! A gente ganhou do bicho e sobreviveu por 10 dias aqui, rapaziada! Que foi que caiu ali, Xing Lau? Peraí, são pedras elementais? Isso mesmo! A cada mob que a gente matava em 10 dias, a gente ganhava poderes novos. Ô, galera, tem um de relâmpago que eu acho que é seu. Esse aqui de fogo é teu. Esse aqui de frio é teu. Então, desse jeito, a gente vai conseguir melhorar nossos poderes. E assim, eu vou fazer meu império ser o maior. Ah, eu vou ficar muito forte e acabar com a cara de vocês, seus perdedores. Um, dois, três e... ativar elemental de fogo. Ativar elemental de gelo. Ativar elemental de raio. Eu finalmente consegui um pouco dos meus poderes novamente. Mas ainda, eles estão muito fracos, se liga. Eu meio que matei todos os meus bichos sem querer. Ai, seu burro, você é muito fofo. Ai, vai ser muito fácil acabar com você. Ele não sabe nem usar os próprios poderes. Cale a boca, cale a boca. Eu vou melhorar a minha base depois. Eu vou transformar isso aqui em um castelo, então não tem problema. Ai, ai, agora que eu desbloqueei meus poderes, vamos lá testar. Eu tenho esse daqui, que é um pássaro de gelo. Vamos lá ativar. Sandega, o que você fez? Você congelou a minha base de magma. Ai, gelo ridículo, sai daqui, gelo ridículo, sai. Ah, foi sem querer, Xing Lau. Aqui, ó, pra recompensar, pode ficar com essa espada aqui. Eu não preciso mais dela. Tranquilo, eu não guardo mágoa. Ai, eu te odeio, Xing Lau. Eu vou te ajudar, mané. Ai, meu Deus, vocês são muito idiotas. Vocês estão destruindo tudo. E... ó, pessoal, eu peguei dois poderes. Olha isso aqui, que legal. Vamos lá, dá um susto no Sandega. Ah, olha, eu tô no Sandega. Eu me teletransportei. Eu senti uma brisa passando aqui. O poder do Jumbra é muito legal. Ele se teleporta como um raio. E olha só esse daqui, ó, Xing Lau. Ai, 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 calma aí. Ah, sim. Não, isso é muito apelão, mano. Sai daqui, ó, Jumbra. Seu poder é muito apelão. Ai, vou voltar lá pra minha casa. Ai, voltei. Ai! Peraí. O que é isso que tá aparecendo na nossa tela? Batalha em 3 segundos? A gente tá sendo teleportado pra algum local. Não, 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 não. Então, a gente veio parar em uma arena elemental de batalha. Onde a gente tem 1 minuto pra vencer. E o vencedor vai ganhar itens que vai ajudar ele a ficar mais forte. Peraí, batalha? Eu vou ter que ganhar desses Zé Manés? Não, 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 não acredito. Peraí, que tempo é esse aqui em cima? Ai, a batalha vai começar. Eu vou pro meu lado de fogo. Ai, eu vou ganhar desses bobões, não importa como. Eu não acredito nisso. Além de eu ter que sobreviver 100 dias com esses Zé Manés, de vez em quando vai rolar umas batalhas dessa pra gente usar nossos poderes. Calma aí, Xing Lau. Você tem aqui um soco de fogo. Eu já vou testar ele na fuça de alguém. Ó, o Jumbra tá escondido atrás da árvore. O Sandega daqui a pouco vai chegar aqui. Eu já vou atirar nele. Ai, socorro, socorro. Me acharam, me acharam, me acharam. Socorro, socorro, corre, corre, corre. Vem cá, Jumbra. Eu vou bater, eu vou matar o Jumbra. Ele tá com 18 de vida. Ai, ai, corre, eu vou lá, eu vou lá, ó. Meu. Ai, ah, não, eu já caí. Não acredito, sou muito burro. O Jumbra morreu. Mundo, cadê o Sandega? Sandega? Ai, eu preciso pegar a espada e bater. Vem cá, Xing Lau. Toma, toma, toma. Ai, não, não, não. Ele tá correndo de mim. Ai, que manezão. Ele fica correndo. Ai, eu não consigo bater nele. Ele é de fogo. Ai, tá pegando fogo. Eu não consigo bater nele. O que que eu faço? Não. O Sandega tá vindo com essa espada. Eu não tô conseguindo dar porrada nele. Ai, eu caí no fogo. Não. Não, eu caí no fogo. O Sandega queimou na lava e o Jumbra caiu. Maravilha. Isso significa que eu fui o grande vencedor da primeira arena. Mas eu não posso ficar tão feliz ainda, porque daqui a pouco eles vão ficar mais fortes e vão conseguir me deter. Eita! A gente voltou pra casa. Peraí, tem um baú aqui na minha frente. Deve ser os meus prêmios por ter ganhado dos manés. Ai, meu Deus. Eu ganhei um monte de bloco pra ajudar a reconstruir a minha base e ser o melhor elemental daqui. E pera, eu tenho uma espada nova. Espada de fogo. Caramba, eu adorei esses prêmios. Desse jeito, com certeza, eu vou ser o melhor elemental. Então, eu vou parar de perder tempo e já começar a reconstruir aqui. Oh, Xing Lau, não vale usar essa espada aí, não. É muito forte. Isso
não é justo. Ô, Manés, pode chorar, pode chorar. Eu vou evoluir tanto que eu vou ser o melhor daqui, rapaziada. E a gente ainda tá no dia 11. Ah, sorte tua que eu deixei você ganhar. Você vai ver a próxima vez. Que raiva, que raiva. Minha base tá toda destruída. Ai, que raiva. Como é que eu construo isso de novo? Então, a gente focou em evoluir nossos reinos por muito tempo. Já era dia 18. Então já deixa seu like e se inscreve no canal. Eu tava aqui tentando melhorar os blocos pra ver se eu consigo blocos de fogos melhores. Mas não tava vindo nada. Aí o que interessa é que eu finalmente evoluí a minha base. Olha só que maravilha. Eu coloquei aqui dois blazes pra proteger a entrada. Pois é, eles atacam bola de fogo em todos os inimigos, menos em mim. E o melhor de tudo, essa super torre elemental. Eu demorei muito pra construir ela. Isso aqui ficou muito descolada. Olha isso, rapaz. Aqui dentro eu guardo até a minha pedra de fogo, que me permitiu melhorar meus poderes. Fora tudo isso, que já tá bem legal, eu melhorei a casa do... Cadê o Kleber? Meu magma que tava aqui dentro. Sandega, eu tenho certeza que foi coisa daquele cabeça de gelo. Esse aqui é o meu Palácio da Solidão. Ele é um palácio de gelo. Isso aí. E eu até consegui um urso polar na última coisa que eu quebrei ali no bloco. Eu não roubei do Junga, não. E o seu nome vai ser Juninho. É isso aí, meu urso polar Juninho. Já deixa o like pelo Juninho. Se você é do time de gelo, já comenta aí embaixo. Com certeza o meu reino vai ter mais habitantes. Não, não vai ser nada. Eu tenho certeza que até o dia 100, o reino de fogo vai ser o melhor de todos. Comenta aí se você é do reino de fogo. Ai, Sandega, para de tirar essa porcaria aí, bem. Ai, aqueles bobões, acho que vão ganhar. Olha só pro meu templo. Muito melhor que o deles. Esse aqui é o templo de raio. Se você é do templo de raio, comenta aí embaixo e deixa o like. Pois é, rapaziada. A gente tá numa briga eterna pra saber qual vai ser o melhor reino daqui 100 dias. Porque o vencedor vai ser o elemental mais forte. Sai daqui, Sandega. Sai daqui, Sandega. Eu vou roubar minhas coisas de novo. Olha o que eu vou fazer com o teu Juninho. Vem cá. Juninho, vem cá. Ah, esses dois não param de brigar, cara. Fala sério, enquanto isso eu vou estar aqui quebrando esses blocos. Peraí, outro urso polar, esse aqui é meu. Não, tá proibida a entrada aqui. 5 diamantes. Ai, sai do meu reino logo, Jumbra. Vai, chispa daí. Isso, pega ele. Ai, corre. Ai, fala sério, esses dois não param de brigar. Eu vou ficar quebrando os blocos pra mim melhorar muito mais o meu reino. Como vocês podem ver aqui no reino de fogo, eu já tenho os primeiros habitantes, que são meus guardas blazes, como eu falei. O problema é que isso aqui tá muito ruim, mano. Eu preciso de mais pessoas aqui. E ainda mais que o Sandega fez alguma coisa com o Kleber, o meu magma de fogo. F pelo Kleber. Eu vou conjurar meus poderes de fogo pra invocar um guest aqui. O problema é que eu preciso ter uma casa pra trancar ele antes, senão ele vai sair atacando todos aqueles bobões. O que não é uma má ideia, mas hoje eu tô bonzinho e não vou fazer isso não. Aí, prontinho. Tá ficando interessante. Sandega. Fala, o que tu quer? O Xinguela tá muito quieto, parece que a base dele tá ficando muito boa. O que você acha de dar uma baguncinha lá? Vem cá, fala baixo. Oi. Cuidado com esses bichos de fogo, não toca que eles atacam. Vem abaixadinho. A gente vai correr pra direita, tá bom? Direita pra lá? Não, direita pra lá. Ok, direita. É, eu vou ali, ó, já. Tô te esperando. Vem cá. Ai, eu não consigo passar rápido que nem você. Passa. Passei. Fala baixo. Com diamante? Não, tem melhor, que aí tem o poder de fogo dele, olha só. Peguei. Agora, quanto será que ele paga nisso? Será que ele me paga um pack de ouro? Ai, eu quero diamante, então pede diamante também. Ai, diamante é nojento, ouro é muito melhor. Ai, ele vai ficar louco quando vê isso. Vamos ver o que ele tá fazendo. Eu acho que é esse botão aqui. Deu certo! Eu não acredito, meu guest nasceu! Ai, que coisa bonitinha! O que o Jumbra tá fazendo aqui? Cai fora! Ai, matou! Eu não vou devolver esse poder dele também, não. A base dele vai apodrecer agora. Agora que o meu reino já tá um pouco melhor que o deles, porque eu tenho mais cidadãos morando aqui, um castelo incrível, eu vou pegar mais comida, porque eu tô começando a morrer de fome. Olha isso! E o lado bom é que a gente fez essa super fazenda, onde todo mundo pode pegar pra se ajudar. Olha o que eu tenho aqui em Xinguilão. Xinguilão. O quê? O Jumbra roubou meu negócio? Daqui! Dá, Jumbra! Me dá, Jumbra! Ai, que raiva! Eu não acredito, ele roubou minha pedra! Quer saber? Eu vou roubar dele. Ó, eu vou roubar a pedra do Jumbra aqui. Agora ele vai ver. Ih, olha a cara dele, eu roubei a pedra dele.
Tá aqui esse ciclão. Ele não vai achar o meu. O meu tá muito escondido. Ele não vai achar. Ué, eu acho que o Sandega escondeu a pedra dele. Que chato. Quer saber? Pra me vingar do Sandega, eu vou acabar com o urso dele. Ai, ai, melhor eu fugir daqui logo. Melhor eu fugir. Se o Jumbra não ter devolvido a minha pedra... Ele não devolveu! Ele não devolveu a minha pedra! Ai, Jumbra, agora ele vai ver o que eu vou fazer. Ai, eu tô aqui em cima. Tenho certeza que ele não vai me atacar e destruir o próprio palácio. Toma, punho de fogo! Ah, seu louco! Ô, Chiquilão, chega, chega, chega. Você devolve a minha pedra de energia e eu devolvo a tua. O que você acha disso? Tá bom, vamos parar de briga, Jumbra. Nossa, eu descobri... É, porque a gente tá aqui brincando e o Sandega tá lá ficando profissional. Nossa, eu não acredito em destruir metade da minha casa. Tá bom, vai, me dropa me dropa. Não, dropa a minha primeiro. Tá, pega. Não, seu louco, pega a tua aí. Agora sai do meu eixo. Ai, ai, eu já tô muito forte enquanto aqueles manezões ficaram lutando. Então eu vou derrotar o próximo mob sozinho. Ati! Ai, não! Chiquilão, eu te odeio! Ai, eu peguei uma gripe, sabe? Ai, que gripe forte. E quem que ele tá reclamando, Chiquilão? Ele ficou com uma piscina no meio da casa. Mó casa de rico. Ô, rapaziada, ficou de noite. Ai, não. Isso significa que a gente tá... Tá no dia 20? Não, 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 ai, não, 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 galera. O mob vai nascer! Eu vou me esconder na minha casa, eu vou me esconder! Não, não, não. Ai, eu vou me esconder na tua casa também. Rapaziada, se o próximo boss for um boss elemental de raio, a gente tá ferrado. Eu espero que não seja esse, não. É, porque se for, a gente não vai poder usar meus trovão pra matar ele. Então, o próximo mob elemental nasceu. O elemental de ferro. Oh, rapaziada, olha aquilo ali. Eita. Mas é impressão minha. Ele é uma estátua. Ele é fracote, ó, galera. Não, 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 não. Chiquilão, cuidado, Chiquilão. Não, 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 não. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Ele é muito forte. Tem uma espada de diamante nas costas dele. Ah, mas ele anda devagar, né? Ele matou o Juninho. Ele matou seu urso polar. Ai, ele matou o meu Juninho. Não, eu vou me vingar. Rapaziada, olha, ele tá preso. Usem seus poderes. Nossa, Chiquilão, como você é poderoso. Será que foi fácil assim? Será? Foi muito fácil de derrotar ele, rapaziada. O problema é que é claro que não ia ser fácil de matar ele. Ô, Chiquilão, ele tá vindo pra cá. E agora pare de usar esse teu poder, senão a gente vai acabar caindo. Ô, galera, pelo que eu vi, a primeira vez que eles caem, eles acabam voltando. Por isso que o último mob caiu duas vezes e não voltou mais. Jumbra, dá um summon raio nele, alguma coisa. Tá, eu vou tentar. Caiu dois raios nele, só que ele não toma dano. Como que a gente mata esse bicho? Pois é. A gente achou que tava perdido e esse seria o nosso fim. Ô, Chiquilão, cadê você, Chiquilão? Galera, pensa, pensa. Precisamos de um plano. Eu acho que eu tive uma ideia. E se a gente tentar derreter ele lá na sua lava? Pera, você diz na casa do Kleber? É uma boa ideia. Vamos, vamos. Lá deve servir com uma fornalha. Ô, mostrengo, tô aqui. Ai, tô não, tô não. Plota, hein, Chiquilão? Isso, galera, isso. Vamos atrair ele. Mas cuidado pra ele não arrancar nossa cabeça fora. Esse é o mob mais forte que eu já vi. Sandega, não vai aí, não, não vai, não vai. Ele vai cair. Vem, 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 vem. Ele tá vindo, Chiquilão, corre. Isso, enquanto eles estão trazendo o monstro pra cá, eu já vou fazendo uma escada. Ai, só vir aqui agora. Boa. Isso, isso, isso. Vem, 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 mostrengo, vem. Rapaziada. Ô, Chiquilão, você pisa aí porque eu não consigo pisar aí, não. Tá, não tem problema, eu não ganho dano vai, do fogo. Vai, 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 vem, vai, mostrengo. Não, não. Sobe na escada. Aí, mostrengo. Vai logo, Chiquilão. Alguém dá um empurrão nele, alguma coisa. Isso, isso, isso. O monstro já subiu na escada. Agora é só ele cair. Isso, isso. Ele subiu, ele subiu, ele subiu. O problema é que o mob era inteligente e não caía na banheira de lava. Eu tive uma ideia. Eu vou atacar o meu pássaro de gelo e derrubar ele na piscina. Vamos lá, vamos lá. Toma. É, já que o pássaro não funcionou, eu vou pegar o meu arco e flecha e vou tentar derrubar ele. Toma. É, Sandega, não tá funcionando também não, meu filho. Eu tô com medo, ele tá chegando perto. Ele tá desviando. Aí, caiu. Caiu. Ele caiu. Ele caiu. Eu sabia que ele ia dar certo. Bom, ele caiu. E dessa forma, a minha banheira de lava acabou derretendo ele. Isso. Isso. Eu não acredito, galera. Trabalhando em equipe, a gente conseguiu derrotar esse monstrengo feio. Mas sabe qual é a melhor parte, pessoal? É que a gente vai ganhar poder novo. Isso aí. Ai, vamos lá ver. Agora que a gente derrotou o próximo boss, a gente vai atualizar nossos poderes. E isso que é apenas o dia 20. Será que até o dia assim a gente vai estar mais poderoso? Galera, agora a gente tem duas pedras de fogo. Então eu vou estar duas vezes mais forte. Até agora eu tenho esses dois poderes, que é meu soco de fogo e meu escudo de fogo. Porém, com a minha pedra nova, eu acabei de pegar mais dois. O que será que eles fazem? Ai, eu tô muito ansioso pra ter... Pera aí, batalha?
Ai, é mesmo! Agora a gente vai ter um PVP! A cada poder que a gente consegue, nós temos que brigar! Pera, a gente está sendo teleportado! Peraí, galera! A gente foi teleportado pra outra arena! Isso significa que temos que nos enfrentar de novo pra provar quem é o elemental mais forte. Valendo! Ai, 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 não, ai, não! Corre, corre, corre! Porcaria, eu preciso bolar um plano pra acabar com esses manés. Esse aqui é o meu lado de fogo. Lembrando que eu tenho apenas um minuto pra derrotar eles. E eu preciso bolar um plano muito rápido, mano. O Jumbra, ele consegue se teleportar, então ele é o que me dá mais medo no momento. Ai, eu tenho que tomar cuidado com eles. Eles dois têm espadas e eu não. Tá, beleza, Xing Lau. Chega, chega, chega de se esconder. Agora, vai pra batalha. Eu acabei de destruir toda a minha ponte pra ninguém vir pra cá. Ai, ele quebrou a passagem. Eu não consigo chegar lá agora. Ai, ele é muito esperto. Vou ficar... Eita, ai, vai, vai, o pássaro vai. De gelo do Sandega. Porcaria. Ai, ele vai ver. Toma, Kamehameha. Toma, toma. Isso, ataca, ataca, ataca. Ai, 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 tá chegando aqui. Boa, boa, eu parei aqui. Ai, agora corre, corre, corre. O que esses manes não estão fazendo? Ah, o Xing Lau tá ali, ó. Se esconder. Eu tô bem escondido aqui. Ai, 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 toma, ai. Toma, ele toma. Me acertou. Não, isso, não, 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 tá não, queimando, não, não. Essa daga tá queimando. Ai, ai, ai. Eu nem precisei chegar perto do mané. Ai, eu preciso ir na água, mas eu congelo toda a água que eu tô tocando. Não, eu vou morrer. Eu preciso correr. Eu achei que eu ia conseguir vencer o do Xing Lau fácil, mas não tá fácil, não. Eu acho que o Jumbra tá se teleportando pra um lado pro outro. Ele tá correndo de alguma forma. Ih, olha lá, os manes estão lutando. Agora é só esperar. E quando um morrer, eu vou lá e acabo com o outro. Ai, eles são muito malhazões. Ai, ele tá me acertando, não? Ele vai me derrubar? Não! Ele me derrubou! Ele caiu! Muito bom, muito bom! Não, eu não consigo! Agora tá na hora de eu acabar com o Jumbra. O Sandega já caiu e morreu. Boa, boa, boa. Agora é só acabar com o Xing Lau. Eu vou digitar aqui, ó. Noob! Toma, ah, Xing Lau! Ai, esse popão! Ai, eu não acredito. O Jumbra acabou comigo. Ai, que raiva. Eu não acredito que perdi pra esse noob. Eu sabia que aqueles bobão ia ficar brigando entre eles. Se passou muito tempo depois que o Jumbra conseguiu seus novos equipamentos. A gente tá simplesmente no dia 58. E todo mundo trabalhou duro pra evoluir os seus reinos. Esse aqui é o novo Palácio de Raio. Esse aqui é o novo Palácio de Gelo. E esse é o novo Palácio de Fogo. Mano, o meu reino de fogo tá simplesmente incrível. Eu passei muitos dias pra melhorar ele. Eu simplesmente fiz uma muralha enorme aqui no meu castelo pra nenhum daqueles bocós entrar aqui. E ainda por cima, eu coloquei dois seguranças blazes pra atirar em qualquer um que se aproximar, menos em mim. Eu posso entrar e sair a hora que eu quiser. Ainda por cima, na porta, tem uma cachoeira de lava. E apenas pessoas do Elemental Fogo podem passar. Ai, como vocês podem ver, a minha base tá maravilhosa. Olha só. Ai, que coisa mais linda. Eu botei aqui, ó. Tá vendo esses saios em volta? Que duvido alguém conseguir entrar na minha base agora. Vamos lá ver como tá por dentro. Eu não botei guarda nenhum porque eu não preciso dessas coisas. Aqueles dois lá são frescos. Botaram um monte de guardinha. Eu não preciso. Eu me garanto no soco. E aqui, ó, eu gosto de uma residência clean, olha só. Ai, tá muito lindo. E vamos lá, vou mostrar meus cristais de poder pra vocês agora. Vamos ver como tá. Como vocês podem ver aqui, a gente já tem 3 cristais. Isso quer dizer que a gente ganhou um poder novo. Isso mesmo. Ai, eu quero ver o que aqueles bobão estão fazendo agora. Isso tá demorando muito. A gente concordou que ia se encontrar ali perto do dia 60 pra enfrentar o boss, mas até agora ninguém veio falar comigo. Ah, eu tenho uma plantaçãozinha ali atrás, porque a gente acabou nosso acordo de paz, sabe? A gente só não se ataca pra não destruir a base por enquanto. Mas a gente não pega mais, não divide mais comida, nem item não. Agora é, cada um tem o seu, cada um tem seu reino. Eu fiquei sabendo também que aqueles bobão estão se enchendo de gente lá, estão botando um monte de sujo, dessas coisas. Eu não tenho nada disso, eu não preciso de ninguém, eu sou o elemental mais forte daqui. Esse aqui é o meu novo palácio de gelo. Ele tá bem legal. Pra começar, eu tenho o meu novo pet, o meu doguinho lindo. O nome dele é Zezinho. E ele guarda minhas pedras do poder de gelo. Aham. E eu também tenho dois guardas que estão me atacando. Eu acho que eles não gostam muito de mim, não. Sai pra lá, sai pra lá. Boys que eu derrotei sozinho, como tá dizendo na placa. Eu derrotei esse boy sozinho, enquanto aqueles bobões só olhavam. E aqui eu tenho o mais importante, o trono do rei. É só eu sentar aqui e... Olha só, agora eu tô no trono do rei. Esse castelo é realmente muito legal. Fora que agora eu tenho vários moradores aqui no meu reino. Se liga nisso, mano. Tá quase um reino de verdade. Tá cheio de morador aqui, tomando banho na lava. E fora que eu tô com uma armadura super OP. Eu consegui até o capacete daquele cavaleiro macabro. E também umas asas cabulosas de fogo. Isso porque a gente tá matando vários bosses com o tempo que passa. E
Eita, quase que eu esqueço de regar a minha plantação de carvão. Olha, já tem um prontinho pra me comer. E olha só que decoração irada que eu coloquei aqui no meu castelo. Tem essa caveira com esse olhar flamejante incrível. Mas ainda eu não posso descansar, porque eu tenho que ficar mais poderoso pra derrotar aqueles... O que é isso aqui? Pera. É impressão minha, aquele babão de raio tá aqui invadindo minha base. Ah, não. Cadê minha espada de fogo? Pera aí. Não. Espada de fogo não. Sai daqui com isso aí, que é forte demais. O que que você veio fazer aqui na minha base? Fala agora. Eu tô aqui, ó. Ai, agora eu tenho que cobrar. Eu tenho que saber o que ele tá fazendo aqui. Jumbra, fala agora. Ai, fala. Eu esqueci que você tinha asa agora. Ai, eu não tava fazendo nada, Tigelão. Eu prometo. Eu só tava espionando. Negativo, Jumbra. Você tava espionando a minha base. Você tava querendo fazer alguma coisa. Volta, Jumbra. Ai, eu dei Tigelão. Eu acabo com a base dele. Agora eu preciso deixar a minha base mais segura ainda. Porque até os 100 dias acabar, esse vai ser o melhor reino elemental que existe. E pra isso, eu tenho que quebrar um pouco mais de bloco aqui no meio. Sandega? O que que você tá fazendo tão perto daqui, hein? Nada não. Ai, eu queria testar o meu novo poder, mas não deu tempo. Eu tô me aproximando do reino gelado do Sandega. Vamos ver o que tem aqui. Ai, meu Deus. Ele lotou de golems de gelo. Tomem golems de gelo. Prontinho, derrotei todos. Ai... meu Deus, a base do Sandega é incrível. Peraí, esse aqui é o Yeti? Meu doguinho lindo, ele adotou o Yeti. Manezão, eu te vi aí. Guarda, para de me atacar. Eu sei que eu não paguei seu salário hoje, mas deixa pra próxima. Ah não, velho. Eu acho que pra trollar o Sandega eu vou acordar o doguinho. Ô Sandega, o doguinho tá dormindo faz muito tempo, é? É isso aí, ele fica hibernando por muito tempo. E não é bom acordar ele, senão ele fica muito irritado. O complicado é que acordar esse mob é muito difícil. Somente com o barulho de um raio pra acordar ele. E eu conheço a melhor pessoa pra me ajudar nessa. Ô, Jumbra! Jumbra, bobão! 1 milhão! Ai, nossa, tava cansado já. Oi, que foi, Xiglão? Eu tenho um plano perfeito pra gente acabar de vez com o reino do Sandega. Hã? Agora eu tô interessado, fala comigo! Ele adotou um Yeti pra ficar com ele lá na base dele. E adivinha, o Yeti tá dormindo e só um som de um raio pra acordá-lo, se é que você me entende. Ai, meu Deus, Xiglão! Miguelão, eu já entendi tudo, bora lá! Vamos, Jumbra! Opa, Sandega, tudo bem, meu filho? Para de gritar, silêncio, você vai acabar acordando o Yeti, ele tá dormindo! O quê? O Yeti? Ninguém vai acordar, não! Jumbra, é melhor você começar a controlar seus espirros, você falou que tava com gripe, lembra? Eu tô um pouquinho gripado mesmo. Ai, Sandega, você tem alguma coisa pra me ajudar aí? Um pequinho de ouro, acho que faz a gripe ir embora. Ai, vocês estão querendo demais. Eu não tenho diamantes e ouro comigo. Ai, eu acho que tá vindo espirro. Não. Apareceu. Aqui, ó. Tem esses bloquinhos aí. Ai, muito obrigado, mas... Bati! Agora, Jumbra, vamos embora, meu filho. Yeti mal, eu não vou te dar em Yostal, eu vou morrer. Alguém me tira daqui. Isso, deixa seu like pro Sandega morrer pro Yeti. Ai, o Sandega é muito bobão. Ai, eu odeio o Xiglão e o Jumbra. Isso foi muito engraçado. A gente conseguiu desestabilizar um pouquinho o Sandega. Isso significa que vai ser mais fácil pra gente se tornar o elemental mais forte. Eu vou até descansar um pouquinho aqui no meu trono de fogo. Hã? O Xiglão foi descansar? Ai, é a hora perfeita pra entrar naquele reino dele e acabar com tudo. Agora é só vir aqui e me transportar pra base do Xiglão. Ah, cai aqui dentro. Peraí. Que barulheira é essa aqui na minha base? Ai, fala baixo, galera. Eu vou acabar com o Xiglão. Não é nada. Peraí. Ai, corre aqui pra trás, galera. Corre aqui pra trás. Peraí. É o Jumbra. O Jumbra tá aqui. Ai, ele vai me trair. Ele veio acabar comigo enquanto eu tava descansando. Ah, não. Agora ele vai pagar. Se eu apertar essa alavanca, eu vou começar a invocar um monte de guest. Toma. Ai, a base do Xiglão é muito podre. Olha só, consegui entrar aqui sem problema nenhum. Ele é muito bobão. Que porcaria é essa? Apareceu um monte de guest aqui. Sai daqui. Ai, sai daqui, boquinha. Sai daqui. Ai, que porcaria. A base dele é muito forte. Socorro! Ai, eu vou sair por aqui! Ai, eu não consigo usar meu teleporte! Eles ficam na frente da porta! Socorro! Isso! Ai, eu vou acabar caindo! Ai, eu vou acabar! Ah, não, Xiglão, eu te odeio! Ai, que raiva! Maravilha! Desse jeito, esses babões vão parar de me perturbar!
Ai, não, o Gash tá tentando... Ai, para, Gash, não é pra me atacar. Pera aí, é impressão minha? Ou agora a gente tá no dia 60? Ah, não. Isso significa que vai vir o próximo mob. Meu Deus do céu, eu nem me preparei. Fiquei só lutando com esses emanés. O próximo mob já nasceu. E esse aqui é um boss elemental de fogo. O quê? Elemental de fogo? Ai, não! Ele é muito poderoso! Sai daqui, sai daqui! Meus poderes de fogo não vão funcionar dessa vez, galera! Ele é muito poderoso! Ah, ele destrói tudo! Não adiantou de nada! Ah, tem os bracinhos dele pra fora que tá atacando a gente! Como assim? Olha isso! São bracinhos de Blazing! Ai, sai daqui! Saiu daqui! Era bracinhos feios! Sandega, não, não tá adiantando! Seu gelo não vai conter ele por muito tempo! A gente precisa pensar rápido! O que fazer? Jumbra, joga um raio nele! Toma a bola de raio! Ai, não adiantou nada, ele ainda me pegou. Ai, Jumbra, você é muito fraco. Ah, faz você alguma coisa aí, bonzão. Pera aí, ô rapaziada, a gente precisa usar a cabeça pra pensar. Ah, pro Sandega é difícil fazer isso. Pera aí, galera, o Yeti ainda tá lá na minha casa. Então a gente pode atrair esse Blaze lá pro seu castelo de gelo. O Yeti vai dar um jeito nele com certeza. Jumbra, atrai o Blaze, atrai o Blaze. Eu atraio. Vem cá, Blaze, vem pegar esse tchutchucão, vem cá. Isso, ele tá vindo pra cá, ele tá vindo pra cá. Ai, não é em mim não, Yeti, não é em mim não. Isso, eles estão brigando. Blaze versus Yeti. Quem você acha que vai ganhar? Comenta aí embaixo. Nossa, parece que o Blaze tá fugindo. E o Yeti não tá deixando. Olha isso, não dá pra ver nada. Vai, Yeti, ganha do Blaze, ganha. Vai, Yeti, vai. Nunca torci tanto pra você. Acaba com ele. O quê? Eu não acredito. Parece que o Yeti tá morrendo. Ele tá pegando fogo. O Blaze vai ganhar essa? Ah, não. Não, meu Yetizinho. Ah, isso não vai ficar assim. Toma, toma, seu Blaze idiota. Toma. Galera, ele morreu. O Yeti tinha acabado com a maioria da vida dele. Ai, pô, eu salvei a vida de vocês de novo. Fiz tudo sozinho. Mano, eu acho que esse foi até agora o pior boss de matar de todos. Ah, foi insuportável mesmo. Ele destruiu toda a base. Ele destruiu todo o mapa. Quer dizer, ele destruiu mais a casa do Sandega. Então tá tranquilo. E como sempre, cada um conseguiu uma pedra onde vai dar novos poderes. Mas a gente não vai testar nossos poderes aqui. Como vocês podem ver, nós vamos testar na arena, que vai rolar daqui 3 segundos. Com certeza eu vou acabar com esses elementais manés. É isso que eu quero ver, cai pra dentro. Nossa, chegamos na arena. E parece que essa arena é bem maior do que as outras. Mas não importa. O que interessa é que o tempo começou e eu vou acabar com vocês. Ah, é isso que vamos ver, Xing Lau. Ai, ele saiu voando e o outro se teleportou. E eu tenho que ir andando, que saco. Ah, ele tá bobando o Xing Lau. Ele não tá me vendo aqui, agora eu vou acabar com ele. Quero muito testar esse poder, olha só. Ai, meu Deus, olha isso, eu fiquei gigante. Agora, toma essa, Xing Lau. O que é isso? O que? Eu já morri. Ah, não, o Jumbra tá pelando. Meu Deus do céu, que poder foi esse? Ai, meu Deus. Caiu muito raio, vocês viram isso? Ai, aquele lá grandão é o Jumbra. Ai, eu espero que ele tenha gastado toda a energia dele nesse golpe, que aí eu consigo acabar com ele facilmente. Ai, tô muito cansado. Ai, ainda bem que o Sandega não tá aqui, senão eu tava frito. Eu tô muito cansado depois daquele golpe. Toma essa, bobão! Seu ladrãozinho! Eu te odeio, Sandega! Isso foi muito fácil! Eu consegui matar ele! Agora eu vou ganhar itens melhores! Finalmente a vez do Sandega triunfar chegou! Então se passou muito tempo e a gente tá finalmente no dia 99. Então já deixa seu like e se inscreve no canal pra saber como nossas bases ficaram. Esse aqui é o Reino de Fogo. Depois de eu ter ficado muito tempo melhorando ele, olha o tamanho do meu castelo. Esse é o Reino do Jumbra, o Reino do Trovão. Ele simplesmente deixou isso gigante. E esse é o Reino do Sandega de Gelo. Ele congelou uma área incrível e fez daqui o seu reino. O quê? Dia 99? Ah, não! Já vai vir a batalha final! Maravilha! Isso significa que eu vou ganhar como melhor elemental. Porque sabe como é, né? Eu sou o melhor elemental. Como já tá quase no outro dia, eu já vou indo pro centro do servidor. É hoje que eu vou me tornar o melhor elemental.
experimentar o de todos, porque fala sério, olha esse reino incrível, mano. Com certeza, eu sou o melhor elemental daqui. Lá, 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 lá. Peraí. E seus manés, saiam daqui, saiam, que hoje eu vou ser coroado o melhor elemental. Nada disso, eu vou ser o melhor elemental. Ah, não viaja, Sandega, eu que vou ser o melhor elemental. Ai, parece que vocês estão bem fortes e treinaram, mas não interessa, o elemental do fogo sempre vai ser o melhor de... Peraí, ó, galera, para de briga, que o que é isso que tá aparecendo na tela? Dia 100? O dia 100 chegou, um dia virou e a gente nem viu. Isso, isso, finalmente você coroado o melhor elemental desse servidor. Não, hora de eu brilhar. Silêncio. Hã? Que voz é essa? Ai, meu Deus! Quem é esse cara extremamente bizarro que apareceu na nossa frente? Eu sou o rei elemental. Eu tenho todos os poderes elementais. Ah, então você veio aqui pra dizer que eu sou o grande vencedor, não é não? Ai, cala a boca, ele vai falar que eu sou a melhor. Não vai não. Silêncio! Vocês são muito irritantes. Eu observei vocês durante esses 100 dias. E isso tudo não passou de um teste pra descobrir quem vai ser o melhor elemental. Ai, ai, mas eu tô bem confiante, eu já sei que vai ser eu. Não vai ser tão fácil. Vocês três estão empatados e terão que desempatar em uma batalha final com apenas um elemental sobrevivente. E os outros vão morrer pra sempre. O quê? Como assim apenas um vai sobreviver? Isso não é justo! Eu vou ter que matar os meus amigos? Para que apenas um sobreviva? Ai, galera, eu não tô achando isso muito certo. Por mais que a gente seja inimigo, eu até que gosto de você, Chombra Trovão e Sandega de Gelo. Não! Para de ser franco! Tem que matar os elementais e apenas um sobreviver! Essa é a regra! Oh, galera! Eu acho que esse bobão não sabe o que tá falando. E eu tenho uma ideia bem melhor do que fazer. Já sabemos no que tá pensando, Xing Lao. Conta comigo. O quê? Não, não, o que é que vocês estão pensando? Que o único elemental que vai desaparecer pra sempre aqui é você! Munir todos os poderes. Ativar! O quê? Não! Vocês juntos são muito poderosos! Isso, porque o melhor elemental é o da amizade. Eu amo vocês, galera. Me dá um abraço, Xinguei. Que bom que a gente não se matou. E sabe o que é o melhor disso tudo? É que agora, nós três somos os verdadeiros reis elementais. Isso, isso. Você mas é mais forte, hein? Que isso? Achim! Ai, Jubra, toma! Ai, é que eu tô gripado. Muito obrigado por assistir até aqui. Veja os dois últimos vídeos e se inscreve no canal.